Boa noite, meus amigos e minhas amigas do TikTok, a plataforma do Quai, né? Boa noite, né? Aqui a fogueira, a minha fogueirinha bonita, queimando. Aqui na rua Maria Batista Jesus. É 23 de 6 de 2025, véspera de São João. Tá queimando. Aí, né? Muito bem. Não fique perto do fogo não, tá bom? Pois não, sai de perto, tá bom? Não, sai de perto. Esse aqui é meu sobrinho. É 23 de junho de 2025, né? Hoje, noite de véspera de São João. Peço a você, se inscreva no meu canal, ative o sininho, deixe seu like. Quem fala aqui é Ricardo Criança, esse candidato a vereador de Mamanguape, Paraíba. Então, importante sua inscrição aqui no canal, você se inscrever, ativar o sininho. Cuidado, Ricardo Criança. Vamos seguir. Cuidado mesmo. Pouco cuidado. Pouco cuidado é pouco, né? Vou botar aqui em cima. Eita, fumaça. Pessoal, o fogo queima tudo, né? Consome tudo. Aí eu botei o carvão, só pegou porque eu botei o carvão. A lenha molhada. Cuidado, não, para não bater na fogueira, não, olha, cuidado. Cuidado, é perigoso. Passa por aqui não, passe não, esse aqui é meu sobrinho. As crianças não se aproximam daqui, né, é perigoso. Hoje, 23 de junho de 2025, véspera de São João. Aqui é a fogueira do Ricardo Criança.
viu que não foi aí? É, ele não passa por aqui não, que cai o pneu e bater cai na fogueira. É perigoso. Tu vai tirar foto pra quê? Eu tô filmando. Pra postar? É, nas redes sociais. Pra quem ver? É, Que raio? pra todo mundo ver. Tá eu, né? É. Isso daí vai estar onde, essa foto? É um vídeo, é no mundo inteiro. Mas vai estar no Instagram, é? É, Instagram é. Olha. Boa noite, pessoal, novamente, né? Já matou no Renatinho, É Expo de São João, né? bater aí. Mas não, chama aí, André. Vamos ter um racha? É Expo de São João. Eu não. Tu sabe da racha, não? Sei, mas essa bicicleta tá quebrada, mano. Sabe, não, por quê? Vou pegar pra boinha, ó. Tá queimando. Oi? O pessoal olha aqui, ó, dá nem pra ver direito, o outro doendo, né? É. Mas que dá, não dá? O quê? O outro fica doendo, não sei por quê. Cuidado não, ainda, tu fica passando aí não, mano. Não. Tu viu, cara? Eu ia bater em reais. Sim, aí comprar fogo não? Pega minha mão, me dá outra. Cuidado não, ainda, tu bater aí, tu é perigoso, tu cai aí, tu se queima e tu vai virar fogo assado. Fique perto não. E não sai de perto do seu rosto. Tá ardendo, né? Sai de perto. Todo mundo tem. Boa noite, João. Esse aqui tá morre. Você vai morrendo aqui, eu acho que não tem. Vai, minha mão tá aqui. Toma! Tem que ser, não? Sai de perto, criança. Modo das brasas. Sai de perto. Só falta pessoal, a música Canário do Rio. A música São João. A minha tem um adesivo na frente. Bota aqui. Olha nem da parede que eu botei. Não, não. Pista do cacete. Liga nesse copo. Depois todo mundo. Liga. Dá um murro ali. Pera. Peraí. Deixa eu ver. Bota aqui a bicicleta aqui. Não, vou dar grau agora. Me ajuda aí a ligar. Vai no tapa. Porque esse cacete não vai no tapa. Não, vai ter que ser naquela assim. Oxe, mas não tem nem que liga. Sei lá. Mas por R$10. Sim. Eu tenho dois, um vermelho e um branco. Quem é que é o vermelho? Eu. O vermelho tá forte. Não liga não. Não tá caindo, liga não. Ei, tu dá o vermelho pra ela? Leva, tu tem que pagar até não. Deixa eu ver. Tudo é assim. Ah, fui. Bota pra buscar aqui pra ver. Ah, tá acabando com a fogueira. É pra ficar mais perto e ativa. Criança até ele sai do meio, senão... É, então você quer. Corre não! Ai, desce daí, seu corno, desce daí! Eu não sou corno. Mas eu não. Bota a bicicleta aí do lado do povo, aí não vou fazer ele na frente, o povo ver. Não. É pra ver, deixa eu ver. A diferença é... Deixa eu ver aqui, ó. A diferença. A vida da sua é feia. A dele é mais bonita. Não, o cara dela é mais assim, a minha é mais carrega. A minha muda a cor. Tem um do cara, ela é mais bonita a cor. Não, aqui, ó. Então, pessoal, vou finalizar por aqui, sim?
Beleza?